E aí, galera, beleza? Franz Rezende mais uma vez. Hoje eu tô aqui, pessoal, para dar uma dica sobre bancadas e sobre um material bem específico. Algo que você tem que saber, você que é azulejista, você tem que saber disso para você não ter prejuízo depois, beleza? Então, como azulejista, nós colocamos bancadas, nichos e outros materiais, né? Além do piso, exatamente. A gente coloca bancada, balcão, nicho, boca de rasqueira, tudo isso aí. Pode ser de mármore, de granito, de porcelanato ou de material industrializado, por exemplo, o marmoglass. Então aqui, por exemplo, é o banheiro do casal. Essa bancada aqui é de porcelanato, tá? Ela não foi eu que fiz, ela foi encomendada. O cliente encomendou, a gente está assentando ela aqui. Ela está embutida na parede aqui, galera. Está embutida na parede. Agora vai o frontal aqui, ó. Até por isso que está sujo aqui. Pôs o frontal ali. Dormiu. Então, essa bancada aqui é de porcelanato. Essa bancada aqui, a gente pode chumbar ela por dentro da parede, tá? Agora, qual que é a dica de hoje? É um produto que você não pode, de hipótese nenhuma, você pode chumbar ele na parede. Que produto que é esse, Franz? É esse aqui, ó. Ó, o marmoglass. O marmoglass, pessoal, ele não pode ser embutido na parede, de jeito nenhum. Segundo os fornecedores de material, marmorarias, distribuidor de material industrializado, o marmoglass, ele é a base de vidro. O marmoglass é uma mistura, pessoal, de resina com vidro, pó de mármore, etc. Esse material aqui, o prédio, principalmente em apartamento, o apartamento ele movimenta muito. Então esse material, se ele for embutido na parede e ficar travado, igual aquela bancada lá, ele corre o risco de trincar aqui, ó. Ele pode trincar. Então, a marmoraria pede pra gente, pessoal, não embutir esse tipo de material industrializado na parede, de jeito nenhum. Então, como é que é feito aqui, ó? A gente chumba as grapas, ó. Ó, tá vendo? A gente chumba as grapas aqui na parede, tá? E a gente só encosta a peça. Ela só tá encostada aqui. Aqui atrás ela tá preenchida com um PU. Então, quando a gente fez, o que, que a gente fez? A gente colocou as grapas, não precisou nem abrir e rasgar a parede. A gente colocou as grapas, colocou essa bancada aqui, passou PU atrás dela, encostou lá na parede com PU. Como o PU é um produto elástico, então ele consegue dar essa movimentação. E o frontão é colado sobre isso aqui, com a junta, que o colão não tá, o frontão ainda não está colado, tá? Ainda não está colado o frontão. Esse frontão aqui, pessoal, ele vai ser colado também com PU. E embaixo aqui também vai ser rejuntado com PU. Ali ainda não está rejuntado, não está pronto ainda, só está colocado em um lugar e galgado. Então, pessoal, a dica é: mármore, granito e porcelanato você pode embutir na parede e colocar o frontal arrematando. Materiais industrializados como marmoglass, ele não pode ser embutido na parede. Você tem que colocar a grapa, apoiar ela em cima, passar um fio de PU atrás e encostar ele na parede, matar com o frontão, mas ele não pode ser embutido, porque se ele ficar travado, conforme a movimentação do prédio, ele pode trincar. Quem passou essa informação pra gente, pessoal? O distribuidor do material, tá? Então isso é de fonte mega confiável. Se você embutir uma bancada dessa aqui, de marmoglass, na parede, e o prédio movimentar, ele corre risco de trincar. Não corre esse risco. Chumba as grapas bem chumbada, coloca ela apoiada, passa PU ali, rejunta de PU embaixo, tá feito o rock. A gente tá praticamente terminando o apartamento aqui, pessoal. Já tá aqui, ó, todo o conjunto de cozinha. Os dois banheiros também já estão prontos. Lá em cima a gente tá terminando aqui a parte do piso. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Aqui também já tá com os balcões prontos, ó. O balcão aqui já tá pronto. Falta só colocar esse frontal. Essa pia, como ela é de granito, pessoal, essa aqui foi enxumbada na parede. Essa aqui entrou. Marmoglass não. Beleza? E é isso aí. Mais uma vez, curta o nosso vídeo, compartilhe, deixe seus comentários. E quer aprender tudo de acabamento? Entra lá no nosso curso, faça parte dos nossos alunos. Valeu, pessoal. Um abraço. Fui!